música. É em Saint-Germain-des-Prés, o mais parisiense dos bairros da Cidade Luz, que vive Christophe Rousset, renomado cravista francês, maestro, perito no período barroco e arqueólogo musical. O que me agrada no meu trabalho é redescobrir sonoridades e um repertório que data essencialmente dos séculos XVII e XVIII. Por isso, para mim, não há maior emoção que fazer reviver trabalhos que nunca foram mostrados e que, graças à magia da música, voltam a ganhar vida de repente através dos intérpretes. É uma emoção absolutamente incrível e comparável à de um arqueólogo que, ao desenterrar um vaso grego, encontra a explicação para um mito. Christophe Rousset comemorou recentemente o 20º aniversário da sua orquestra, Le Talent Lyrique. O seu repertório inclui peças como a tragédia lírica Bellerophone, de Jean-Baptiste Lully, e Platé, comédia lírica de Rameau. O que é maravilhoso hoje em dia é ver esta circulação de informação e de beleza. Ser músico, e mais genericamente um artista, é para mim uma forma de difundir a beleza, o que é muito importante para mim. É pela arte que podemos exaltar a natureza do ser humano. É o mundo das musas. São todas as musas reunidas que nos tornam diferentes dos animais. É isso. O intérprete é, antes de mais, alguém que transmite arte, mas é também um criador na medida em que deve fazer dessa criação algo perceptível, deve torná-la comovente, fazer-lhe justiça, e isso consegue-se apenas em concerto e no teatro. É lá que passam este tipo de emoções, e isso é muito mais do que entretenimento. Nós divertimos-nos, sim, mas somos transportados para outro lugar. Enriquecemos-nos, enaltecemos-nos e possivelmente acabamos dizendo: afinal, serei eu próprio o artista. Infelizmente, o século XXI parece abrir-se com perspectivas sombrias. E é certamente a arte a consolação. É na arte que está a salvação. Eu acredito fortemente nisso. É por isso que não penso que a crise é a crise da arte. Pelo contrário, a arte vai ser próspera na medida em que precisamos dela e saberemos recorrer a ela para sarar as nossas feridas.